Ainda hoje, doenças erradicadas nos países desenvolvidos continuam matando milhares de pessoas ao redor do mundo. Vidas que poderiam ser salvas se o acesso às vacinas fosse universal. Todos os anos, a Médicos Sem Fronteiras vacinam milhões de pessoas, muitas vezes em alguns dos lugares mais remotos do mundo. A capital gaúcha sediará na usina do gasômetro, com entrada gratuita, de 19 de novembro a 6 de dezembro, a exposição Caminhos da Vacina. Você terá a oportunidade de entender o minucioso planejamento necessário para levar vacinas a vilarejos de difícil acesso. O que parece simples para muitos de nós, a exposição Caminhos da Vacina tem o objetivo de mostrar que, em muitas situações, pode não ser.